Vou lá, eu pulo e tô subindo. Então. Mas aí, bola. Vai embora. Deixa ele acostumar com a corda, vá, aperta e frouxa, que ele vai. Tá bonito, tá bonito. Tá bonito. Tá bom, noite. Você puxa essa cancela, a hora que der condição, sempre sempre que esboa, não tem costume. Que vai montar o homem. Tá bom, noite. Vai montar, Alex. O sabonete. Vai, Alex. Vai, Alex. Segura o sabonete, Alex. Vai, Alex. Segura o sabonete, Alex. Vai, Alex. Aê, puta. Aê. 3 minutos. Tá bom. Só 3 minutos. Ô, Davi. Opa, Alex. Valeu, pai. Alex, dá a boleta, Alex. A boleta pulou, é porque tá. Manda a corda aí. E o sabonete ganhou.